Na manhã desta sexta-feira, 2 de dezembro de 2022, foi inaugurada a loja Dórica Macedo Confeitaria, em Mairi, Bahia. Lá você encontra bolo de aniversário, bolo de pote, bolo vulcão, bolo gelado, mini vulcão, doses de felicidade, palha italiana e muito mais. Funciona de quarta a domingo, a partir das 9 horas da manhã. Fica localizada na rua Rui Barbosa, número 81, próximo ao Sicoob Copemar, no centro da cidade. Dórica agradece pela preferência. Contato 74 99922 2555. Instagram arroba Dórica M Confeitaria. Vou mostrar para vocês o mini cake que a gente vai ter aqui na loja sempre, que é um bolinho de 10 centímetros de diâmetro, que é aquele bolo que você vai achar pronta entrega para quando você esquecer o aniversário do colega, sabe, um aniversário pequenininho ou um presente. Esse é nosso bolo vulcão, gente, mini vulcão. Eu vou cortar ele aqui para vocês verem. Ele é muito cheio de recheio. Nós temos de ninho, depois vamos ter de ninho com Nutella, ninho com brigadeiro, uma variedade maior para vocês. A nossa dose de felicidade de morango. Nós temos aqui um creme de chocolate, um creme mousse de ninho e um creme de ninho com morangos frescos. Ele é um doce nada enjoativo, com texturas bem cremosas, assim, bem gostosas. Estou muito feliz, está acontecendo hoje a inauguração da nossa primeira lojinha física de doce, né? A Dórica Macedo Confeitaria é um sonho de um tempo atrás. Na verdade, é um sonho de infância. Desde que eu era criança, que eu gostava de fazer bolos e doces. E fui crescendo e na família, sempre que tinha um aniversário, era eu que fazia o bolo, daquele jeito que eu sabia. E aí fui me aperfeiçoando, chegando ao ponto agora de trabalhar com isso, né? Quero agradecer todo mundo e fazer um agradecimento especial a Deus, né? Que é tudo por Ele, para Ele. Agradecer a minha família que sempre está do meu lado, minha filha Eva, que trabalha comigo, meu esposo Jailson, que está sempre comigo também, ajudando, fazendo o possível, e toda a minha família, meu irmão Adelsolan, que está lá em São Paulo, mas é um sonho dele também, essa loja. E aí nós estamos por aqui, aguardo vocês. Estaremos aqui de quarta a domingo, de 9 da manhã até as 8 da noite, até durar o estoque.